hoje eu tenho uma figura carimbada aqui ao meu lado. Para quem não conhece, o estabanado Perninha passou por várias emissoras de televisão, aí sempre na luta livre, conhecido no Brasil inteiro. E você, meu amigo prefeito, você, meu amigo empresário, que está vendo o programa do Telequete, esse Perninha vai estar viajando por todo esse Brasil, visitando as prefeituras, visitando os amigos que fazem eventos. Boa noite, Perninha, tudo bem? Boa noite, Renato Dias, Bob Júnior, obrigado por essa oportunidade. E eu quero falar o que você falou, eu quero confirmar. Prefeito, reserva o meu hotel, a minha churrascaria, que eu vou visitar a sua cidade com muito carinho. Olha isso aí, você, meu amiguinho, você, meu prefeito aí que está assistindo o nosso programa, o Perninha, a partir de agora, pertence aqui a BWF, um dos empresários da luta livre. Receba o Perninha na sua cidade, de portas abertas. Você, amantes da luta livre, aquele abraço. Muito boa noite, amigos. Está começando mais um programa do Telequete. E hoje um programa especial. Estamos gravando o nosso programa aqui na Sociedade Esportiva e Recreativa Vila Maria, na Zona Norte de São Paulo. E aqui na mesa de hoje, eu gostaria que o meu cinegrafista desse uma passeada. Eu tenho figuras importantes. Esse que está aparecendo, o Carrasco Português Belo, lutador daí do passado. Lutadores da década de 70, de 60. Aqui ao seu lado, Internacional Mister Argentina, olha que legal. Aqui do meu lado esquerdo, o conhecidíssimo estabanado Perninha, quem é que não conhece? Olha aí o cabelinho dele. E meu lado direito, professor de luta livre, Nino Mercury. Boa noite, Nino Mercury. Boa noite, Vila Maria. Boa noite, o pessoal que aqui se encontra. Muito obrigado pela presença de todos. Muito obrigado. É isso aí. E no lado direito aqui, o fortíssimo Rick Roger, lutador aqui da BWF. É isso aí, galera. E vamos pro que interessa. Teremos uma luta para começar agora. Olha que legal. Essa luta chama Sobreviventes. Você que acompanha o nosso programa já sabe, são três lutadores ao mesmo tempo em cima do ringue, cada um para si. Vamos chamar os lutadores. Vem aí, Anjo Loiro. Acompanhando o Anjo Loiro, o Pirata. E acompanhando a fila, eles. Sônico! É o Sônico que vem vindo aí. Olha lá. Aí está ele, os três lutadores. Esta luta é muito legal. Olha aí, este é o Sônico. E eu quero chamar aqui, viu, Bob Júnior? O último, não vai chamar ele aqui agora. Então vamos lá para cima do ringue. Nino Mercury, comentarista da noite de hoje, tem tudo para começar o programa com chave de ouro. Olha aí, Sobreviventes, você que já participou dessas lutas, o que tem a dizer? Será que será um grande espetáculo esta luta, Nino? Renato Dias, eu tenho certeza que vai ser um grande espetáculo. Eu tenho certeza que o público vai ficar maravilhado em relação a esse espetáculo de hoje. Que legal, então vamos lá para cima do ringue, lá em cima já tem o mediador, aqui vai soar o gongo e a luta vai até o seu final, vamos lá, soa o gongo, já começa então a luta, começa o sobrevivente, e como eu havia dito aqui, o sobrevivente, o ganhador dessa luta aí, vai se defrontar com o rapper Mano Joe, que foi o último campeão dos sobreviventes. E lá em cima do ringue, o pau tá quebrando, né, Nino Mercury? O negócio tá ficando preto aí, rapaz. Olha, vai pra tesoura voadora, pra cima. Agora tem dois ali batendo, foram pra cima do Pirata. Que... o Anjo Loiro ali, olha. Que... o Anjo Loiro e o Sônico estão pegando ali dois contra um pra cima do Pirata, olha. Nossa. E o Pirata tá passando por um momento terrível, tá Nino. Passando um aperto violento. Eu tenho certeza que o Pirata, dessa vez, vai virar Piratinha, né? Olha lá, agora agarrado ali pelo garoto Anjo Loiro, olha lá. Jogou, tentou jogar o Pirata deu troco. Aquela pancada dói, Nino Mercury. O Pirata pegou na veia, pode ter certeza. E agora lá no corner, lá, o Pirata vai pra cima do Sônico, olha lá. Joga o Sônico pra fora do ringue, joga o Sônico pra fora do ringue, olha. E o juiz olha de um lado, olha do outro, o mediador não sabe nem pra onde olhar, olha. Ele não sabe se faz a contagem pro Sônico ou se olha o que tá acontecendo aqui em cima do ringue. E o Pirata tá saindo bem, Nino. Não, saiu muito bem o Pirata. O Pirata é um grande atleta, um grande lutador, conhece muito da matéria. Vamos lá, os garotos estão voltando. Anjo Loiro voltando, olha. E o Pirata já pegou de novo, olha lá. Olha o que ele vai fazer, olha. Vai pra roda gigante, tentou levantar, olha o que ele faz. Tentou, não conseguiu levantar. O Beto deu agora o troco.
E o Sônico vem no aviãozinho pra cima. Olha, agora o Pirata tá lutando contra dois de New Mercury. É, agora o bicho tá pegando feio para o Pirata. Olha lá, vamos tentar fechar o Pirata. Agora tá pegando dois contra um. Meu amiguinho que tá em casa não tá entendendo nada. Essa luta chama sobrevivente. Aí é cada um pra si, olha. Mas o que eu tô vendo ali, o Sônico e o Anjo Loiro estão partindo pra cima do Pirata, tentando eliminar o Pirata logo de cara aqui, olha. Olha aí, lembrando que o ganhador vai lutar com o rapper Mano Joe, hein? Olha lá, e agora novamente o Pirata tá sofrendo, Nino. É, o Pirata agora, eu acho que ele perdeu. Ai, que felicidade do Anjo. Olha ali, ele tava ali com a luta fechada. O Anjo Loura, a gente tem que ver com o garoto que tá em casa. Tava com a luta fechada que o Sônico desarmou ele ali, né? Poderia ter fechado ali o Pirata, olha lá. Agora dois contra um, vai dois pra cima do Pirata, olha. Quem tá levando mal nessa história toda é o Pirata, olha lá. E agora o Pirata conseguiu passar por baixo, olha o que ele faz! Que queda maravilhosa, Renato Dias! Olha, foi uma pancada dupla e agora ele tá tentando fechar o Anjo Loiro, olha. O juiz abriu a contagem rapidamente, mas o Sônico, mais rápido que imediatamente, ele saiu do golpe, né, Nino? É que eu digo pra você, Renato, a luta livre tem que existir quedas perfeitas para o cara não se machucar. Porque senão... É verdade, olha, Nino, desculpe até te interromper, olha aí. Mas ali o Sônico estava com a luta dominada, o garoto Beto, com toda a sua experiência, conseguiu sair do golpe, agora ele pega o Sônico, rapaz, olha lá. Tá passando agora o Beto batendo no Sônico, Nino. Que é isso, rapaz? Olha só que barbaridade. Até a pouco tava dois contra um. Deus me livre. E o Pirata tá aqui fora do ringue, deixando o tempo passar, olha, filma o Pirata aqui, olha. O Pirata tá deixando os dois se arrebentar, enquanto isso ele fica aqui fora do ringue, olha, tomando fôlego, e o pau tá quebrando lá em cima, e a coisa tá feia pro Sônico. A realidade é uma só, o Pirata tá passeando. Olha lá, agarrado novamente, olha o que o Beto faz, olha que volta bonito, garoto Sônico, sobe na parte mais alta do ringue, olha o que ele faz. Pula num anjo maravilhoso, Nino Mercury. É, o Sônico deu um anjo maravilhoso mesmo. Olha só o que ele tá fazendo. A outra vez joga nas cordas, usa da cotovelada. E agora o Pirata ameaça entrar, entra, mas não entra. Tá aqui do lado de fora do ringue. Mas ele é banhoso. Tá vendo, ele é banhoso, ele é malandro, o Pirata, olha lá. Agora foi jogado pra fora do ringue, o Sônico, olha. E lá fora do ringue, olha o que ele tá fazendo. Foi agressão, mesmo fora do ringue. Agressão embaixo não pode, Renato. Agressão embaixo não pode. A luta tem que ser lá em cima, não aqui embaixo. É verdade. Olha lá, o pulo que o Anjo Loiro dá. Anjo maravilhoso. Lembrou muito o pai dele. Lembrou muito, na verdade, o Diabo Loiro. O Diabo Loiro, o pai desse garoto, o Diabo Loiro. É, que Deus o tenha. Mas lá fora do ringue, o Pirata agora passou mal, porque o cara veio num anjo de cima do ringue, né, Nino? E pegou os dois lá embaixo, hein? Pegou os dois. E lá em cima o pau tá quebrando de novo, olha lá. Não vai suar o gongo, essa luta não tem rounds. É sem limite de rounds. Começa e vai até o seu final. E o Beto, o que ele tá tentando aprontar ali com o Sônico, olha. Ele vai subindo na parte mais alta do ringue, o Sônico tá atordoado. O Sônico tá tentando derrubar ele de lá, né, Nino? Ah, é, mas agora vai ser problema, hein? Agora vai ser problema, porque do jeito que tá acontecendo ali em cima, o Sônico vai puxar... Olha lá, o Anjo Loiro pra baixo, quer ver? Ele tá armando o bote, o Anjo Loiro tentou dar o bote, olha o que ele vai fazer. É golpe perigosíssimo, olha o que ele vai fazer. Ele vai tentar o que eu tô pensando. Ele vai tentar o que eu tô pensando, não dá. Não conseguiu. O Pirata atrapalhou ali, o Pirata acabou atrapalhando, Nino Mercury. Não conseguiu, olha lá. Caíram os três, Renato. Que coisa maravilhosa. E o Anjo Loiro caiu mal, hein? Os três foi o que mais foi prejudicado. Que veio lá do terceiro andar. A queda do Anjo Loiro não foi brinquedo não, hein, olha lá. E pelo jeito machucou, hein? Tá de calção na mão e o Pirata tá bem, olha lá. Olha o Pirata. Tudo indica que se machucou. O Piratinha vai ali, o que ele vai fazer? Olha lá. Ele usa o Sônico como estaca pra bater no outro, menino, velho. Realmente, porque o Anjo Loiro já estava machucado. E ele caiu em cima para arrebentar a costela do Anjo Loiro. Olha lá, tá os dois lutadores agora de calção na mão, os dois cansados, olha.
E o Pirata chama a galera pro lado dele, a galera vem com ele. Ele vai subindo na parte mais alta do ringue. Será que ele vai pular em cima dos dois? Será que ele vai fazer isso? Ave Maria. Armaram o bote pro Pirata, rapaz. Olha lá. Horrível, rapaz. Os dois fingiram de morte, olha. Saíram mais rápido que imediatamente. E o Pirata se deu mal nessa, hein, Nino? Se deu mal nessa, infelizmente. Mas ele vai reagir. Ele vai se recuperar, Renato. E de novo ali o Sônico vai pra cima do... Eu diria o companheiro, o amigo, o Anjo Loi, olha aí. Como esta luta, você que está em casa vendo, curtindo o nosso programa. O nome da luta é Sobreviventes, 3 contra 1. Cada um para si e Deus para todos. Cada um para si e Deus para todos. E outra coisa, não tem limite de rounds, né? Suou o guango aqui no início da luta e vai até o seu final. E os caras estão usando de estaco, olha. É engraçado, né, Nino? Foi uma giratória fantástica, velho. Olha, o Pirata tá se saindo bem novamente, olha. Pra fora do ringue foi o Anjo Loiro. E aqui em cima do ringue, olha, o Sônico, eu nunca vi o Sônico apanhar tanto, hein? Olha o Pirata, olha o que o Pirata faz. Nossa. Uma roda gigante curta, Renato, que ele deu aí. Eu vou pedir até o palpite do Perninha aqui. A luta tá boa, Perninha? Luta boa, lutador de talento. É com dignidade, eu gosto desse tipo de luta. É estilo Perninha. Olha aí quem tá falando aqui, é o estabanado Perninha. Olha lá, novamente, olha lá. Olha o Pirata que faz, pegou novamente o Sônico. O Sônico deu troco agora, hein, Nino? O Sônico fez um giro bonito. Olha lá, vai, passou por trás do cara, caiu engatado ali, olha. No estrangulamento. Olha, tá sobrando aí a vitalidade pra essa garotada, olha lá. Ele tava tentando fechar o Pirata e o outro não deixou, Nino. Não deixou, o Anjo Negro vai pra cima, ele quer ganhar de qualquer forma. E eu tenho certeza que ele vai sair muito bem. Olha lá, agarrado novamente. Agora é Sônico e o Anjo Loiro. Vamos ver o que eles vão fazer aqui agora. Meu Deus do céu, eu não sei quem é que... Olha, Nino, não tenho perspectiva de ninguém ganhar. Não sei quem pode sair vencedor. Porque a luta tá de igual para igual, né? Tá de igual para igual. O pessoal tá trabalhando da tal forma que tá confundindo a gente aqui embaixo. Não tem vencedor aí pelo... Olha o Pirata, olha o Pirata. O Pirata deu aquele grito de horror dele, olha. Partiu pra cima e o Sônico, olha, saiu e ele passou no vazio, Nino. Caiu mal fora do ringue. Pelo jeito, o Sônico vai dar um mortal daí de cima. Pelo que eu tô vendo aqui. Olha lá, ele tá subindo na parte mais alta do ringue. Ele tá querendo aprontar pros caras aí. Vai subindo dois, o Sônico vai aprontar o bote! Cai em cima ali do Anjo Loiro e do Pirata, olha. Nino, que golpe perigoso, hein, Nino? Que perfeição, hein? Que perfeição, Renato. Olha lá, agora lá fora do ringue, o pau tá quebrando fora do ringue, olha. O pau tá... Olha, o juiz tem que abrir a contagem, os caras estão fora do ringue. Outra. Tá os três lutadores fora do ringue, o juiz tá abrindo a contagem. O juiz pode até terminar a luta. Agora vai. Que garoto bom de luta, hein? Que garoto bom de luta, hein? Olha aí, ó. Que garoto bom de luta ali, olha. O pau tá quebrando, hein, Nino? Tá ruim o negócio. Eu acho que o Anjo Loiro vai fechar. Eu acredito que ele vai fechar. Tem tudo pra fechar essa luta. Olha lá, vamos lá pra cima do ringue. Agora que tá o Anjo Loiro e o supersônico ídolo da garotada. Olha o que eles estão fazendo, hein? E o garoto Anjo Loiro também vai aprontar da sua lá. Vai subir na parte mais alta do ringue. Vai querer dar o troco também no... Vai querer dar o troco no Sonic. E o Pirata atrapalhou ele, Nino. Atrapalhou o Anjo Loiro, rapaz. Que pena que aconteceu. Ele tava aprontando ali o bote, olha. E agora o Pirata atrapalhou. E agora ele pega o Sônico e joga pra fora do ringue e vai agora pra cima do Anjo Loiro. Eu não sei não se o Pirata não leva essa, hein, Nino? Tudo indica ou ele ou o Anjo Loiro. Lá fora do ringue o Pirata tá massacrando lá, olha lá. Ih, rapaz, olha lá. Final! Foi um pilão, não dá pra ver, mas foi um pilão lá que o Pirata fez lá, olha. Eu acho que o Sônico não volta mais. Pelo visto, não. Eu acho que o Sônico não volta mais, olha. E o Pirata tem torcida aqui na Vila Maria, hein. E agora sobrou dois em cima do ringue, olha lá. Agora sim. Que pancada, hein? Que pancada, Nino Mello. Olha. O Sônico,
o Sonic não volta mais. Eu acho que não volta mais, sofreu um pilão lá fora do ringue, olha. E agora aqui em cima do ringue, sobra aqui o Pirata. Pirata e o garoto Anjo Loiro. Olha o que o Pirata faz, o que, que ele vai fazer? Meu Deus, tentou uma coisa, saiu outra. Tentou a imobilização, vai buscar o final. O juiz vai abrir a contagem. O juiz abre a contagem. Vamos, juiz. O Beto disse que não vai desistir. Ele está fazendo sinal que não vai entregar. Porque ele é raçudo, Renato. Ele é raçudo. Ele tem tudo para essa luta. Eu acredito. Terminou a luta, acabou! Vitória do Pirata! É o campeão da luta sobrevivente, Nino Mercury! Eu tenho certeza disso, Renato. Ele é manhoso. Ele é muito manhoso, Pirata. Você percebeu que ele se recuperou bem aqui embaixo para chegar lá em cima e dar o recado dele. Olha a cara dele, você, meu amiguinho. Você viu a cara dele em close aí, ó. Pegaram o close aqui, olha. E o Pirata saiu vencedor desta luta maravilhosa. Sobrevivente. Que tem o nome aqui de sobrevivente. Muito boa, muito boa. O Piratinha passou muito tempo sem ganhar algumas lutas no decorrer da programação aqui dos campeonatos da BWF. E agora vem me surpreendendo aqui o pessoal do Telecat, mas, né? Mas o Pirata merece. Ele é um grande profissional. É um atleta que treina rigorosamente. Então tira o chapéu para um cara desse, cara. É legal, é isso aí, é isso aí. A gente vai um rápido intervalo e a gente volta. Churrascaria Costela Dourada, conforto e sofisticação para lhe servir com o que há de melhor. Rodízio de carnes nobres, buffet de saladas, massas e também especialidades da culinária japonesa. Em três endereços: Cambuci, Avenida Lins de Vasconcelos, 855, telefone 3272-8690. Santo André, Alameda São Caetano, número 130, telefone 2896-3004. E no Tatuapé, Avenida Vereador Abel Ferreira, número 10, telefone 2268-4378. Costela Dourada, sua melhor opção em carnes. Muito boa. Agora nós vamos pro Cat Mania. São 8 lutadores em cima do ringue ao mesmo tempo se defrontando. O que vai caindo para fora do ringue vai se formando as duplas. Já foi feito aqui, você, meu amiguinho em casa, já viu isso acontecer aqui no programa do Telecat. Vamos chamar então os lutadores para o Cat Mania. O primeiro da fila, Brutus, o terrível Brutus, Nocaute Jack, Tony Smith, o Jeca Tatu Cardoso, Xandão, Mano Joe, Robinson Cruz e Ninja. E aí, Nino Mercury, esta turma aí, Nino Mercury. Agora o bicho vai pegar, Renato. São lutas de grandalhões. Agora o negócio vai ser pra valer. Vai ser um espetáculo maravilhoso. Vamos lá então. Já chegou todos os lutadores. É, e o Xandão tá no meio desta luta aí, desses lutadores que estão aí, e tá colocando aí o título em jogo também, né? O Xandão é o campeão brasileiro da BWF aqui. Bom, vamos chamar todos os lutadores para cima do ringue, vai suar o gongo, vai subir todo mundo de uma vez. Vai suar o gongo, perninha! Só o gongo, começou! Essa é que eu quero ver! O pau que começou lá em cima, Nino! Agora não dá pra entender mais nada! Já caiu um pra fora do ringue, olha lá! Outro caiu o Xandão! Caiu do outro lado o Bruto! A primeira dupla! Que não? Quem é que caiu? Nocaute! Nocaute caiu aqui do lado de cá, é! Tá uma bagunça danada! Caiu o Bruto do outro lado! Caiu o Bruto do outro lado lá, olha! Nocaute caiu, Xandão caiu e a primeira dupla pode sair, a primeira luta. Olha lá, caiu agora Robinson Cruz e Ninja. Robinson Cruz caiu também para fora do ringue, caiu também o Ninja. Tá feita a outra dupla, Nino Mercury. E lá em cima do ringue, olha lá, tá o Jega Tatu, jogou o Mano Joe agora para fora do ringue. Sobrou agora o Mano Joe para fora do ringue, olha lá. E lá em cima do ringue ficou a dupla. O Cardoso. Tony Smith e o Jeca Tatu Cardoso, que vai abrir então a primeira luta dessa sequência aí do Cat Mania. E na sequência, Robinson Cruz e Mano Joe. Na sequência, Brutus versus Ninja. E na última luta, o campeão brasileiro Xandão
que vai pegar uma parada dura. Nocaute Jack. Olha aí, valendo título, hein? Olha isso. Aproveita a câmera aqui, manda um recado pra esse trouxa. Olha aí, tá falado? Eu quero lutar com o Nino. Porque o Nino não passa de uma criança velha. Pra mim, hein? Tá certo? Manda um recado pra esse cara aí. Pra mim, não passa de um palhaço. Eu já falei mais duas vezes. Porque naquele dia lá ele falou que eu não tinha que me meter em nada. Eu não me meti não, hein? Tá certo? É que eu não achei certo aquilo lá. Mas o Nino tá no meu caderno. E se eu perder pra ele, eu vou ganhar de quem? Tão comentário violento, o Corinthians tá falando de mim por trás. Eu acho que não é homem pra fazer um negócio desse. Eu acho que ele devia falar pessoalmente. Agora, eu quero deixar um recado aqui pra esse trouxa do Corinthians, que ele pra mim não passa do Zé Gogoia, entendeu? Não passa do Zé Gogoia. Porque eu estou treinando, estou preparado, encaro ele a hora que ele quiser, aonde ele quiser. Porque medo dele eu não tenho. Ele pode ter 1000 anos de luta livre. Eu também tenho 1000 anos de luta livre, qual é que é? Quem você é, Corinthians? Por que você não fala na minha cara, fala dentro dos bastidores? Isso eu fiquei sabendo por intermédio de amigos meus. Porque você está me desacatando, ouviram você falar de mim na televisão. E eu não estou aqui para ser criticado por você não, Corinthians. Eu sou homem tanto quanto você, seu palhaço. Você venha, você... Se eu perder para você, Corinthians, eu vou sair de saia, seu trouxa. Eu vou sair de saia. Preste bem atenção no que eu estou falando. Entendeu o que eu estou falando? Se eu perder para você, Corinthians, eu saio de saia. Igual a menina, seu cabra safado. Boa. Pronto. Toma, vai lá. Se liga. Ô, Nino. Valeu. Você... Aê!